The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came. I think I just came. On this beat, had to go and get it in. Knock on your door, baby, come and let me in. I'm here to ride it out, so baby, settle. Bom dia, o sol já nasceu lá na fazendinha. Já tirei foto do jogo de banheiro que tá aqui. E agora eu vou pegar aqui a cor que eu falei pra vocês, né? Que é o cabaré. É o cabaré. O cabaré, o cabaré, o cabaré. Diferente desses que eu tô fazendo, cadê minha caixa de verde? Vou usar o Babosa Premium. Por que, Lu? Por causa que eu tenho bastante Babosa Premium, tá? E é duas passadeiras, então já vou fazer enquanto eu vou acabar a outra lá. Já vou fazer o square de uma pra me ver o tamanho que vai ficar. Se vai, já vou aproveitar que essa rosa tá aberta aqui, já vou medir certinho, tá, pessoal? Pra ver se vai ser desse tamanho mesmo. Mas eu vou fazer uma no fio 8, eu vou ver se eu tenho todas as cores iguais. E a outra no fio 6. Vamos ver se eu tiver todas as cores. Gente, tô cansada. E agora eu levar esses dois lá pra sala. E aí, o que você vai fazer, Lu? Eu já tenho três cores lá na sala que eu fiz, que eu tava usando esses dias. É o Balarina, o Geleia e esse Cabaré. Aí, o que você vai fazer, Lu? Eu já vou fazer base de lacinho, a mais, tá? Vou ver se hoje eu consigo fazer, assim que eu acabar aquele jogo. Que eu já vou pegar agora. Vou tirar o dia pra isso, entendeu? Porque se eu conseguir acabar aquele jogo, gente, quer dizer que eu tô muito bem adiantada. Por quê, Lu? Porque eu comecei hoje cedo. Sim, hoje eu acordei 6 horas da manhã, agora tô acordando mais cedo. E tô indo dormir mais cedo, porque o meu serviço sempre rendeu. E quero voltar. Aí já tô conseguindo me acostumar. E aí eu vou ver se eu já acabo aquela passadeira. Aí eu tenho esse jogo de banheiro, esse jogo de cozinha. E vou ter mais um jogo de cozinha. E já tenho os pares de tapete pra me adiantar, que é a encomenda que tá ali. E a pronta entrega, que é também retangular. E aí tem as bases pra me fazer, que creio eu que eu cabo cedo, só que eu gosto de gravar lá pra 5 horas. Tá bom? Então dê joinha aí pra Lu, se não é inscrito, se inscreve. Vocês estão chegando aí, meu, muito obrigado, tá? É, que Deus abençoe cada um de vocês, pessoal. É, estamos quase aí batendo os 10 mil inscritos aqui no canal. Quem puder aí tá se inscrevendo, chegou aqui, né? Muito obrigado por ter vocês aqui. Os meus conteúdos aqui é de segunda a sábado, tá? A partir das 9 da manhã. Tá bom, pessoal? E sempre, se o YouTube não notificar você, você sabe que todos os dias, a dia segunda a sábado, domingo não, eu posto vídeo pra vocês aqui, tá bom? Um beijo pra vocês e até mais tarde. Então hoje, pessoal, ó, já adiantei a passadeira, já tá no ponto Trindade. Fiz aqui duas carreiras no Camurça, mais a fechada. Ele é de 800 gramas, ó. Só falta a carreira fechada antes do bico que eu vou fazer no Camurça pra terminar no vermelho, tá? É. E aí, ó, é de 800 gramas, ó, como é que rende. Mesmo fio 8. E os tapetinhos também, ó. Já adiantei duas em cada. E como eu disse pra vocês, eu tô fazendo com o ponto Trindade. Por quê? Porque é bem mais rápido pra mim confeccionar. E assim, gente, eu tô no terceiro jogo de passadeira. Mais a do passo a passo, vai dar 4. E se eu conseguir fazer mais duas, vai ser maravilhoso, tá bom? Mas no meio disso, ó, né, eu falei pra vocês, eu tenho esse parzinho. E o encomenda que tá lá é um vlog junto com esse, que é encomenda. Já vou aproveitar descansando um pouquinho de tarde, vou ver se eu já adianto as bases que eu preciso fazer. É, eu preciso fazer uma, né? Que a outra eu tenho que gravar. E já vou... É aquele ali, aquela cor ali, ó, cabaré. E aí eu vou adiantar desse daqui, ó, pro ano que vem, né? Já tô juntando jogo de banheiro. Eu tô me esforçando bastante, gente, para o ano que vem, que eu tô usando bastante as cores. E outra, gente, vermelho é o que mais tô fazendo agora final do ano. E das vezes eu não uso nem o ano que vem, já pra esse ano mesmo. Por isso que eu já quero deixar jogo de banheiro e jogo de cozinha nessas cores aqui, né? Pra fazer bastante agora, que é o que mais vende. Ô, pessoal, boa tarde. Olha aqui pra vocês verem. Já estão todos a ponto de bico. E aí eu não sei se eu faço o bico do modelo do Patty Love ou se eu coloco outro bico, gente. Na verdade, a minha vontade era de fazer o bico Érica. Porque esse daqui já seria um modelo novo. Mas, pessoal, ele vai me demorar pra mim fazer. Apesar que ele é bem rapidinho, porque ele não tem muito picô, ele só tem 3.
Aí já tá os dois tapetinhos, ó, a ponto de vir já cubico. E esse daqui, pessoal, eu tava pensando em fazer com salmão. Vim agora com salmão, fazer a tulipa e fazer o bico também no salmão e fazer o picô no vermelho. O que vocês acham? Tô em dúvida. Que cor vim agora? Eu ia vir com o camurço, que é esse daqui, mas não sei não. Ainda continua chovendo aqui, olha lá como é que tá alagado. Olha. Olha aí lá. É chovendo bastante aqui. Olha a espetaqueira da outra. Dorme com as pernas abertas. Só Deus tem misericórdia. Alô, pessoal, bom dia. Nossa, gente. Ontem eu nem gravei muito pra vocês, porque essa passadeira aqui, depois que eu terminei ela, fiz os arremates, na hora que eu fui esticar lá na sala, que eu e o Deide, eu sempre termino e pergunto pra ele, né? Que tamanho você acha que ficou? Gente, ficou um museu, mas eu errei. A Lu colocou duas correntinhas na parte reta. E sabe o que me deu mais raiva? Que eu sempre falo pras pessoas, né? Que tem que tomar cuidado na parte reta, que depois que coloca numa superfície reta, ela mostra o que precisa, né? Gente, eu trouxe pra cá esse parzinho aqui. Eu ia fazer ele, não vou, tá? Ai, a Lu tá cansada desses jogos de passadeira e eu preciso fazer modelos rápidos, econômico. Esse daqui, esse dá muito trabalho. E aí eu vou guardar aqui na minha caixa. Quando eu vim de lá, eu pego, gente, porque é muito jogos de passadeira em pouco tempo. Aí eu acabei hoje cedo, porque ontem... E aí eu acabei a passadeira, acabei os dois tapetes em um dia. Mas a passadeira hoje de manhã que eu desmanchei porque eu não aguentava. Então é esse par que eu não vou fazer ele por agora. Mas agora eu quero compartilhar com vocês a ideia que eu tô. Eu vi ali, gente, que eu tô precisando de joguinho de banheiro. Então um, né, já tá com a base adiantada. Que eu vou fazer o quê? Vou mostrar pra vocês, ó. Tá? Eu fiz hoje cedo rapidinho... Ah, Lu, mas você falou que não ia fazer mais base. Gente, para jogo de banheiro nesse final do ano eu errei. Tem que fazer muitos jogos de banheiro vermelho, igual de passadeira. Eu vi ali, né, que nesses jogos que estão adiantados, eu vou fazer tudo eles, mas só que para quando eu voltar, eu vou ver na minha caixa organizadora se eu tenho mais vermelho. Por quê? Porque eu tenho que produzir. Aí eu já fiz esse daqui, ó, qual que vai ser minha ideia? Esse daqui eu vou fazer nos tons de verde. E os que tá pronto aqui, cadê o jogo de banheiro? Ah, tá aqui, gente, tá aqui. Ó, jogo de banheiro. E esse daqui que tá no cru, eu vou fazer em tons de vermelho com camurça, tá? Sim, ó, eu vou vir agora com camurça, aí eu vou intercalar caramelo, vem com vermelho, caramelo e termino no vermelho. Então, esse daqui eu vou mudar os planos. Eu já tinha até gravado o vlog... Mas eu vou desgravar. Por quê, Lu? Porque eu vou gravar. Não, eu acho que eu vou gravar um vídeo em cada mesmo, que eu não tô podendo esse negócio de fazer dois vídeos em um, não, viu? Não. Não tô podendo devido por causa que é muito jogos pra saber. Então, bora lá organizar aqui. Aí, esse daqui, eu fiz uma combinação que eu tenho certeza que é venda certa, tá? Que eu já vou pegar aqui, vou separar. E eu tenho que mudar esse pano aqui, gente. Não tá tendo sol pra me lavar e o maloquinho, eu já vou até tirar. Eu tenho que gravar o vlog, dois vlogs de jogo de cozinha. Hoje não escapa, já vou gravar antes de eu começar minha produção, que hoje, ó, já é 10 para 8. E eu tô bem produtivo, porque já acabei a passadeira. Aí eu tenho que desmontar esse jogo aqui. Tenho que varrer o ateliê pra tirar as fotos dos jogos de passadeira, já pra começar a mandar pras clientes. Ó, aqui tá o joguinho de 4 peças. Que vai ficar aqui, né? Não sei aonde. Deixa eu ver aqui. Não, não vai caber. Eu vou colocar aqui junto com os tapetes. Mas também não tá cabendo muito, não. E aí, pessoal, ó. Deixa eu primeiro, né? Fazer o certo aqui. E deixa eu colocar esse bico aqui. Esse daqui é uma encomenda que eu também preciso fazer. Que era junto com esse vermelho aqui. Já vou pegar um outro parzinho e vou fazer junto, tá? Sim, eu vi aqui, gente, que, nossa, meu Deus do céu, final do ano, e eu não tenho par de tapete vermelho. Tem amarelo, tem roxo, mas, gente, vermelho não tem. Então, já vou dar uma olhada aqui na minha caixa organizadora, pra... Deixa eu colocando essas coisas aqui.
Tenho que levar esses papel higiênico pra lá. Eu vou tirar essas coisas daqui rapidinho, gente, só pra tentar virar esse pano, porque o maloquinho eu preciso lavar. Mas aonde que eu vou gravar? Minha mesa é preta. E eu preciso... Como que eu explico pra vocês? Deixa eu colocar vocês aqui pra mim virar esse pano. Tenho medo de vocês caírem e quebrar o celular. Deixa eu abaixar um pouco aí. E aí, pessoal, eu preciso... Nossa, deixa eu ver se esse lado aqui tá bom. Porque ele já sujou um lado, né? Deixa eu puxar um pouco isso aqui pra frente. Olha uma aranha aqui. É, gente, tá todos os lados sujos. E agora é essa que eu quero ver. Vamos ver um lado aqui que dê, né? Pelo menos pra mim gravar. É, vou ter que gravar do lado de cá, ó. Ah, é foda, gente, é foda. Mas eu vou fazer o quê? Né? Não tem como fazer nada. Pelo menos tá melhor do que o outro lado. Né? Tá bem melhor do que o outro lado. O tempo aqui tá pra chuva, tem que gravar o passo a passo dos jogos de passadeira da minha cliente. E aí, ô, gente, esse lado aqui... Realmente tá bom. Não tá tão bom, mas pelo menos tá melhor que o outro lado pra mim gravar. Deixa eu ajeitar essa parte aqui que tá coisado no meio, senão depois fica feio. Nossa, tá bem amarela a mesa. Eu digo o pano. Tá precisando... Tá precisando dar uma ajeitada aqui. E aí, pessoal, eu gravo pra lá, né? Eu gravo pra cá. E não tem jeito, ó. Não tem jeito. Não tem outro lado mais limpo. Tá precisando é lavar, mas como é que eu vou lavar com esse tempo? Então vai assim mesmo, né? É, já dá pra mim gravar, já tá bem melhor. Agora eu vou cuidar pro maloquinha não entrar aqui. Porque se ele entrar aqui, agora vamos ajeitar os nossos vlogs. Ontem fiz também, ó. Deixa eu colocar vocês aqui de novo. Já adiantei a passadeira da encomenda, né? Que é o quê? Duas passadeiras. É, duas passadeiras. E falta fazer para dois tapetes, tá? Vou ver aqui o que, que eu tenho. Para quando eu vim de lá, deixa eu ver se eu tenho jogos vermelhos aqui. Senão já vou me planejando, né? Tem um no cabaré. É, apenas um no cabaré. É, pessoal, apenas um no cabaré. Ó, tá vendo? Precisa muito fazer. Precisa mesmo. Deixa eu ver se eu tenho... Ah, gente, mas eu tenho com square aqui, ó. Passadeira com square, com flores. É. E aqui tá os jogos de banheiro. Com flores, sem flores. É. Tá aqui, por aqui. Aqui o principal, gente, ó. Eu vou ver aqui nessa caixinha. Algum parzinho de tapete pra mim fazer. Junto com aquele ali, ó. Esse daqui vai ser o joguinho de banheiro em tons de verde, que eu falei pra vocês. Esse aqui tá no prêmio. Vai ficar bem bonito. E esse parzinho aqui, ó, que eu quero... Caiu pro chão. Que eu quero fazer... Acabou o palho, eu tenho que continuar. Vamos ver aqui, pessoal, o que, que nós podemos fazer. Deixa eu ver se tem algum passado verde. Vermelhinho. Não tem, pessoal. Que saco. Opa, tem no cabaré. Olha, pessoal, tem no cabaré. Tá vendo? Ó, acho que eu vou fazer a base de bolinha mesmo. Aí eu faço o modelo sucesso de vendas. Mas eu queria fazer com a base de lacinho, gente. Os parzinhos de tapete, ó. Mas não tem nenhum feito no vermelho. Base de lacinho.
Que droga, hein? Eu só tenho assim, ó, com square. Mas eu queria fazer o vende-vende, que ele é bem rapidinho de fazer. Né? Ele é bem rapidinho de fazer. Vou ver se eu faço ou não, gente. Eu queria ver também, eu vou ver aqui junto com vocês. Deixa eu já guardar esses multipolos, esse aqui é ali. Ah, aqui eu tenho um parzinho já adiantado, ó. Não é no vermelho, mas tá bom. E tem um jogo azul, gente. Você acha que eu devo fazer? Jogo de banheiro azul. Aqui, ó, esse parzinho aqui que eu ia fazer no jogo. Tá bem adiantado, eu vou fazer ele. Junto com esse daqui, eu vou gravar o vlog. Esse é só fazer as carreiras no laranja. 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9 já vem com a coisa. É, esse daqui. Ah. E esse jogo vermelho aqui, gente, que eu tinha iniciado, que eu ia fazer com aquele verde, eu acho que não. Eu vou fazer os que eu já sei que é vendado. Ó, vou ver quanto tem nesse verde fio 6. Eu acho que eu não tenho. Eu tenho bastante verde bandeira, mas é no fio 8. Cadê minha balança? Deixa eu colocar as coisas no lugar pra... Ah, gente, peraí. Aqui tem mais. Mas aqui é parzinho. Aqui é parzinho. Olha, mas não tem nenhum vermelho. Que calor você tá arrumando. Tem sim, ó, mas é com as bases de peludinho. Será que eu devo fazer? Não, né? Ah, pessoal, só sei que eu tinha que fazer tapetes vermelhos. Que eu faço? Que eu faço, hein, pessoal? Eu pego essa base aqui de bolinha e faço tapete de bolinha mesmo. Já sei, vou fazer o vende-vende com a base de bolinha, tá? Sim. E vou ver mais uma cor aqui. Pra tá utilizando. É, eu vou usar essa base aqui. Na verdade, pessoal, vou fazer... Não, gente, eu tenho que fazer modelo econômico. Que saco, hein, pessoal? Acho que eu vou fazer rapidinho. Com a base de lacinho. É o jeito. Porque eu realmente tô bem duro. Deixa eu guardar essas caixas organizadoras. Pra assim... Já sei, gente. Olha que legal. O que vocês acham de eu fazer? Com a base peludinho. Olha, já tá adiantado, ó. É, mas é o dos tapetes mais caro. Mais uma vez, voltei de novo. De ré. Deixa eu ver as cores que eu tenho. Tem no vermelho. Aí eu venho com camurça. E termino no vermelho. O que vocês acham? Ó. Rosa chá. Verde, rosa bebê. Azul. Ah, tô bem em dúvida, viu, gente? Aí eu vou fazer os jogos de banheiro. Tem que gravar o passo a passo da passadeira. Tem que gravar também. É. Então, pessoal, ó. Esse verde aqui, cadê minha balança? De novo, tô procurando. Deixa eu colocar essas coisas aqui. Peludinho aqui, não vou usar, não. Sabe o que eu vou fazer? Vou esticar já essas passadeiras aqui. Vou esticar ela. E ela ficou grande, viu, gente? Olha o tamanho dela. Olha, tá do lado do avesso. Mas é porque eu já vou abrir.
para mim já fazer a técnica de bocagem, já vou aproveitar, já vou colocar a etiqueta. Vou virar para vocês verem, ela ficou grande, ó. E aí, gente, eu tenho que... Tem que gravar o passapasso da passadeira, pelo menos. E a gente vira assim. Fazer daqui do meio pra lá. Aí faz as partes oval. Faz a parte oval. Eu fiz com o ponto Trindade, gente, porque é bem mais rápido, tá? Do que a tulipa. E eu tô com pressa. Pelo menos essa semana vai ser assim, né? Eu tenho mais um jogo pra fazer em tons de marrom, que eu penso em é pegar amanhã. Aí, ó, tive que desmanchar, porque na parte reta eu fiz com duas correntinhas, ficou embabadado. Já aqui não, já ficou certinho. Tá vendo? Ficou certinho, porque olha ontem, na hora que eu pus no chão, vocês precisam de ver como que ficou. Olha, gente, que coisa mais linda. Vamos ver agora quanto que ela ficou, que lá na sala tinha dado 1,34 m. Este jogo aqui, gente, vocês podem ver, a passadeira ficou grande, os tapetes, vocês vão ver, ficaram grandes. Este jogo aqui vai ser no valor de R$300. Por quê? Porque se eu vendo o modelo Rayane, que ficou 1,20 m, por 220, mas os tapetes são de 70 centímetros, agora a passadeira 1,30 m, e mais os tapetões, e outra aqui é tudo prêmio, né? Eu acho que vai ser uns 280. Ó, gente, 1,31 m, tá vendo? Diminuiu, mas tá ainda bem grande, tá? Porque quando você assenta ela, faz a blocagem, por 54 de largura. Tá? Então, ela tem que ficar aqui, ó. Aí tem os tapetes, ó, que eu vi, tava com 76. Mas agora, fazendo a técnica de bocagem... Ele vai ficar um pouco menor, porque se assenta. Esse bico do modelo Patty Love, gente, eu indico vocês fazer. Ele é bem grande, tá? É, mesmo ele sendo 3 carreira, o hashtag 3 que é 4, né? Ele é muito rapidinho de fazer. E dá tamanho na sua peça, tá? Sim. Aí, ó, vou medir agora esse daqui pra vocês verem, ó, pequeno, pequeno, né? Olha, gente, 75, não diminuiu muito, não, por 49, ó. Olha o tamanho desse tapete, olha, olha o tamanho. Lindo, né? Então, o assentamento, ó, perfeito, né? Sim. Colocar aqui, pra ele dar uma... E aí, gente, como é que eu digo para vocês? Então, já tem 3 jogos de passadeira. E antes de eu ir, eu quero gravar esses jogos para depois juntar os 10 jogos que eu quero finalizar. Aí, ó. Então, eu vou fazer jogo de banheiro hoje. Que é bom que eu divulgo o modelo Vende, Vende Muito. Mas já vou também gravar o começo do vadiolo. Agora o Deide vai pro chapéus. E eu também vou aparecer lá no Instagram. E mais tarde eu já começo a gravar a base de lacinho. Ah, gente! E vamos ver, né? Se essa base aqui... Deixa eu colocar os tapetes aqui. A passadeira era bom deixar um pouco aqui. Mas deixa eu já pegar as cores que eu usei. Já passar uma etiqueta aqui, gente. Pra depois não me... Sobrar serviço, né?
serviço, já tô lotada. Não tô conseguindo encontrar as etiquetas que eu... Parece que sumiu. Uma etiqueta rosa no tapete vermelho. Só essa luz sumiu. Vou pegar uma aqui. Não sei qual. Acho que eu vou colocar a etiqueta de acrílico, né? Que vai super combinar nesse trabalho. Tirar a película. E vou colocar essa em acrílico aqui, gente. Primeiro eu tenho que tirar dois fios, que esse daqui é fio 8. Aí eu tenho aquela pérola de ouro que eu comprei, gente, que super combina com essa etiqueta. Oh, meu Deus, caiu. Aí eu já vou amarrar. Eu coloquei o dedão em cima da etiqueta, fica marcando. Nossa, que coisa mais linda, gente. Que é a etiqueta em acrílico. Tô apaixonada. Ó, aí aqui, ó. Aí eu vou mostrar pra vocês que eu vou colocar essa etiquetinha aqui, ó. Que eu comprei aqui na minha cidade, ó. É da mesma cor das etiquetas, do JA Etiquetas. Eu já coloquei. E fica perfeito, pessoal. Perfeito, perfeito, perfeito. Deixa eu agora pegar a colinha. Que essa daqui é de colar pérola. E ela é boa, gente, é tão boa que já colou até o painel da moto. Quando nós tínhamos moto. Nossa. Tá ouvindo a Peitinha, gente? Ela tá infernizando o dedo toda vez que ele vai puxar pelo. Ela vai lá, dá uma mordidinha. Aí ele não pode parar, que ele tá com peso no ar. Gente, agora vamos tirar a prova dos 9. Aqui tá com 20 lacinhos, igual da passadeira rosa. Vamos ver se realmente vai ficar do mesmo tamanho. Deixa eu deixar os tapetes aqui, né, pra mim ver se realmente... Vamos ver se essa rosa ganhou. Gente, quase do mesmo tamanho. Nada. Deve ter uns 10 centímetros a mais. Gente, ó. A base de lacinho no vermelho ficou maior do que essa que tá aqui. Ficou maior. Então, quer dizer que eu errei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20, entendeu? 20. E aqui, ó. Ó.
Então, ó, pra vocês basear. Então, aqui, minha parte oval, que eu já sempre tô dizendo, ela mede, ó, nesse daqui, 23. Então, 23 mais 23, vamos colocar aqui. 23 mais 23 daria 46, né? É, vamos ver. 23, 22, mais 22. Seria 44. Aí, vamos medir aqui. É pra ficar 1,20 m essa rosa. Então, vamos ver se ficou 1,20 m. Ó. Gente, certinho a contagem que eu acabei de falar. 23 de cada lado deu. Não, 22. 22, 22, 44, o meio ali. Ó, 1,20 m certinho. Então, quer dizer que essa daqui, né? Vamos basear. Então, quer dizer que essa daqui, o meio, 22, 20, é, as partes é, oval, 44, né? 22 de cada lado. Aí, mais esse meio aqui, gente, ela vai pro seu 1,20 m, tá? 1,20 m. Vai ficar bem maior do que essa e também depende o que eu vou estar utilizando aqui. Então, tá certinho. Gente, e que passadeira, ó, fio 6 e olha o assentamento dela. Tá vendo, ó? Tá vendo? É maravilhosa, gente. Perfeita. Linda, linda, linda. Olha que coisa mais linda. Né? Dois jogos de passadeira. E nessa daqui eu coloquei a nude. Esses dois jogos eu preciso gravar, tá? Preciso gravar, preciso guardar os que tem aqui. Aí, ó, já colou a pérola. Que é muito bom pra colar. E aí, gente, ó, tá aqui o jogo. Vai ficar aberto aqui por enquanto. E agora eu vou tirar as provas dos 9. Desse verde bandeira aqui. Eu vou compartilhar uma coisa com vocês bem legal que eu faço aqui no ateliê. E que dá super certo. Cadê o meu caderno, gente, de gravação? Eu vi a Lore dizendo lá. Ela vai pedir pra amiga dela lá que faz coisas personalizadas. Caderno do YouTube, eu já tenho. Eu mesmo fiz, é tudo simples, né? Mas eu tenho. Aqui eu coloco os vídeos, passo a passo. É o que eu preciso, tudo, tudo, tudo. E aqui tá o modelo vende-vende, ó. Então, ó, o tapete, só que o tapete desse jogo vermelho tá menor. Não, esse vai ficar maior, né? Mas vamos pesar aqui, pesar não. Eu vou calcular com vocês, ó. Pra fazer a 3 de bico no... Nesse... Como é que diz? No bico dá 78 gramas do tapete. Na tampa do vaso, 5 lacinhos. Deixa eu ver. É, tem a tampa do vaso e o encaixe do vaso. A tampa do vaso no bico, gente, gasta 67. E o encaixe do vaso bico gasta 58. Então, 203 eu preciso e mais um pouquinho para fazer que é entre as intercalações. E esse verde bandeira tem, ó, 438. Gente, vai dar para mim fazer o jogo. Eu já vou colocar aqui, ó, vou fazer nesse tom aqui, tá? E falta o caramelo, né? Eu tenho que ver a foto que eu fiz da outra vez. Deixa eu ir lá ver. Vou mostrar pra vocês o modelo que eu vou fazer. Que foi sucesso e eu tenho certeza que vai ser em jogo de banheiro agora pra final do ano. Mas será que eu apaguei? Não. Ah, ele começa no cru, gente. Olha lá, é esse coisa aqui, ó. Tá vendo? Vai ficar lindo em jogo de banheiro. E aquele ali que eu ia fazer tons de verde também, eu não vou. Eu vou fazer em tons de vermelho. Eu vou até... regravar o vlog, vou dizer, gente, mudança de plano, né, mudança de planos, porque, como que eu digo pra vocês, né, esse jogo aqui, 3, 6, tem que guardar essas flores, é jogo de passadeira, vou deixar aqui por enquanto. Então, pessoal, tá assim, né, uma bagunça organizada. Esses daqui eu já posso guardar de novo. Esse daqui eu guardei, era pra gravar com o vlog. Eu nem gravei. Esqueci de mostrar no vlog.
E esse verde vai voltar pra cá de novo. E esse cabaré aqui, vou deixar ele aqui, porque às vezes eu faço um parzinho de tapete com ele. Nada, vou fazer com o dos barbantes predileto, ó, que já tem vermelho ali. É, vou fazer um parzinho com o dos barbantes predileto. E aí, gente, então tá assim, tá? Agora eu vou me organizar aqui. Ah, eu já vou guardar essa base aqui, ó. Como eu falei pra vocês, eu não vou fazer ela agora. Então eu já vou gravar. E eu preciso gravar também. Eu acho, gente, que vai ficar os pares de tapete pra depois, tá? Daqui a pouco eu venho mostrando pra vocês o que, que eu resolvi.